Estamos aqui para um unboxing, primeiro unboxing do canal. Um unboxing, meu canivete cai. Uma ferramenta muito utilizada nos dias, basicamente um item indispensável para um homem moderno. E sem mais enrolações, vamos abrir. Já fiz uma breve abertura. Da marca Invictus. Esse é o canivete Invictus Phantom. Aqui temos algumas especificações, né? Que é cabo oxidado em alumínio, lâmina de aço inoxidável 420, lâmina com 2,5 mm de espessura, quebra-vidros na parte inferior, corta-cintos, que é essas funções aqui, e o clipe de fixação. Porque esse canivete, esses são exatamente iguais, são, os dois são Squad Phantom. Esse aqui é um presente para um parente meu, por isso eu não vou abrir ele, mas eu vou falar do meu, do uso pessoal. O meu, esse canivete ele é perfeito, primeiramente para o porte do dia a dia. A fivela dele, do clipe, é alto, então quando você coloca no bolso, ele não fica nenhuma parte externa, além do clipe. Ele é um canivete bem super afiado, o corte original dele já vem em corte de ponta e navalha, cortando até cabelos dos braços. Ele tem essa textura lisa, porém com essa pintura, que é um digital ACU, acredito eu. Aqui está o quebrador de vidro, não sei se vai dar para observar. E o cortador de cinto, que em caso de um acidente de carro ou alguma coisa, você precisa evadir do carro, ou em caso de um incêndio, iniciar um incêndio no carro, você segura o canivete dessa forma, corta o cinto e quebra o vidro e sai. Entendeu? A lâmina tem um pouco mais de 9 centímetros, o que é aproximadamente 9 centímetros, se eu não me engano. O que permite que ela seja portada por um civil comum. Como vocês sabem, as restrições são para lâminas com tamanho superior a 10 centímetros. Ela tem dois tipos de acionamento: o acionamento assistido, você pode abrir por essa alavanca, apoiando o dedo empurrando para a frente, ou pressionando esse botão para baixo e para dentro ao mesmo tempo, mais para baixo. Ela tem uma aleta de segurança, então uma vez que a lâmina é acionada, essa aleta trava a lâmina, uma vez a lâmina fica fixa. Ela tem uma folga muito pouca, quase nada. Isso é ótimo, porque isso dá uma robustez a essa lâmina. Essa lâmina eu tenho ela há um bom tempo, não apresentou nenhum tipo de efeito na lâmina. Vocês podem ver, ela está um pouco desgastada já nas pontas. Já o fio já foi refeito várias vezes. É uma lâmina perfeita para o uso no dia a dia. Bem, se gostou do vídeo, existem, ó, vou deixar um vídeo aqui do Júlio Lobo falando sobre essa lâmina na descrição. Mas de maneira geral, isso é o que você precisa saber. E como já sabe, deixa o like, like. Se inscreve, compartilha se gostou. Se não gostou, dê o dislike e comente nos comentários o porquê do que você não gostou. Valeu e até o próximo vídeo.